25. Olá, curitibanas e curitibanos. Começa hoje um programa muito especial. Um programa para fazer você pensar, refletir, para ajudar você a decidir. Decidir sobre a sua cidade, o seu bairro, a sua rua nos próximos 4 anos. E aí, como é que fica? De repente tivemos que nos afastar, ficar em casa, com medo da doença e de perder o emprego. Foi quando ficou claro que Curitiba voltou a ser maior que qualquer dificuldade. Que essa não é qualquer cidade. Não ficou parada, não ficou distante. Ficamos ainda mais próximos do que antes. Professores na sala de estar. A merenda na mesa para almoçar. Outros heróis na linha de frente, cuidando da nossa gente. Não deixando faltar nada. Respeito, empatia, dedicação, atenção, medicação. Muitos se foram, mas muitos voltaram para casa. Mas e agora? Como é que fica? Volta a dúvida ou fica a certeza? Essa eleição não é para saber se eu fico. É para saber como é que fica a sua vida. É exatamente isso. É sobre como fica a retomada da nossa economia, como fica a vaga no SEMEI, como fica o transporte público, como fica a geração de emprego, como fica a segurança do seu bairro e a sua qualidade de vida. Porque saber o que uma cidade precisa não é difícil. Agora, saber fazer é outra história. E aí? Ser prefeito não é pra qualquer um. Tem que ter o dom. Tem que trabalhar pra uma cidade inteira. Infraestrutura, emprego, tem o cuidado social também, com a população de rua, por exemplo. O primordial é conhecer a cidade. Você precisa conhecer os problemas pra você pensar em soluções. E eu fico com o Greco. Ele é criativo, ele é esperto, ele sabe mandar, ele sabe fazer. Ele é um urbanista, então ele tem um conhecimento. Ele tem um cuidado especial pela cidade. Quando eu olho pra trás e vejo as ruínas das quais nos levantamos, as contas que não fechavam, as dívidas que se acumulavam, as impossibilidades que nos amarravam as mãos. Vamos vencer essa pandemia de cabeça erguida. Erguida! Em breve virá o abraço. A mim nunca sobrevirá o cansaço, porque brota em mim a alegria, a energia de servir incansavelmente minha amada Curitiba. Eu me sinto bem em ver a nossa vida melhorar. É 25 pro que é bom continuar. Greca é Curitiba, Curitiba é Greca. Eu me sinto bem em ver a nossa vida melhorar. É 25 pro que é bom continuar. E como é que fica? Fica com Greca. Com Greca 25. Rafael Greca, prefeito 25, vice Eduardo Pimentel, coligação Curitiba Inteligente e Vibrante, DEM, PSD, PSB, Republicanos, PMN, PSC, Cidadania, PP, PRTB, PTB.